Gente, tava gravando a parte 1 aqui, mas deu uns erros técnicos. Agora a gente voltou com um vídeo totalmente novo. Eu apaguei mesmo. Então, a gente tá ensinando um tutorial de como fazer uma fogueira. Eu fiz o buraco, ele pegou um graveto e foi empilhando aí. Eu peguei uns também e tá tentando fazer um fogo agora. A gente vai tentando fazer o fogo no modo com a palha aqui, ó. Tudo certinho, tentando. Ó. A gente pegou aqui, primeiramente, gravetos e algumas bases secas. Empilhou, né? E pegamos palha e colocamos ali no fundo. Aí quando a gente for pegar o fogo aqui, caso não dê, a gente vai usar o método convencional. A gente vai acender essa fogueira. Então a gente fez o tutorial, mas acabei dando ruim. A gente tá... Primeiro que a gente tem que fazer um lugar onde o vento não interfira, aonde o fogo vai acender. Então a gente colocou os pau em volta ali, para proteger do vento, caso tenha. Aqui não vai estar... a barreira de pedra também, né? A barreira de pedra ajuda um pouco. Então a gente vai tentar agora... acender. Eu vou gravar um minutinho de eu tentando acender. Aqui, ó. Eu vou tentar um minutinho, tô ajustando aqui. Gente, comprei um pé aqui. Aqui, pronto. Nossa senhora. Viado. Vou continuar o meu trabalho aqui. Trabalho grave. As nossas primas daqui a pouco vai aparecer aqui pra atrapalhar o vídeo, né? Fazer o quê? Gente, a gente tá fazendo o fogo aqui, mas... É difícil. A gente vai tentar um pouquinho, se não der certo. Dá um pouquinho de coisa pra mim, tá? Olha. Não dá certo o atrito de pedra aí. Não, pega só pra tentar,